noite, pessoal. Mais uma quarta-feira. Sejam bem-vindos ao podcast Femininas. Estamos aqui nos bastidores com um pouquinho de atraso, mas já iniciaremos. Boa noite. Boa noite, Lu. Tudo bem? Tudo bem. E aí? Vamos começar, hein? Essa pessoa que está aqui conosco é maravilhosa. Mas antes, vamos falar dos nossos patrocinadores, gente? Vocês lembram que o Empório Gabaldi fez uma promoção maravilhosa em março? Agora que entramos em abril, eu entrei em contato com o Yuri. Yuri, e aí? Qual que é a surpresa de abril? Gente, no dia 17 é o Dia Mundial do Malbec. Olha isso. Nossa, eu nem sabia. Não, Yuri, até que falou, eu também não sabia. 17 de abril? 17 de abril. Eita, vai ter promoção. Condições especiais para toda classe de Malbec. Ana Flávia, toma vinho. Ai, que delícia! E no mês de março a gente fez. A gente não, o Empório Gabaldi falou sobre o kit, né? Sobre a sacola. E agora, no dia 17, teremos essa promoção. Mas se você quiser ir antes, não perca tempo. Vá lá no Empório Gabaldi. Além disso, temos algo imprescindível do grupo JR Falcão, nossos também patrocinadores. Só novidades. Só novidade. O governo municipal de Garça cedeu para eles, lá no Distrito Industrial Empresarial, uma área de 14 mil metros quadrados. Lembra que a gente foi visitar, amiguinha? Lembro. Tem no nosso Insta, se alguém quiser. Linda. Linda, né? Enorme. 14 mil metros? 14 mil. Acho que vai ficar bonita. Acho que é o dobro daquela. Uhum. Sim. E eles conquistaram, e isso é... A Ventex, que é o Grupo JR Falcão, será mais de 300 colaboradores que serão contratados. Isso é uma conquista, então a gente agradece ao Grupo JR Falcão, que acredita na gente, Jander Falcão, Ricardo Falcão e Tamires Falcão. Que maravilha, hein? Muito bom, hein? Parabéns, parabéns, Ventex. É muito bom a gente ver as empresas crescendo, porque junto com a empresa... As pessoas estão indo também. Então, colaboradores, engenheiros, advogados, administradores, né, Ana Flávia? Psicóloga. Psicóloga. Enfermeira. Assistente social. Né? As empresas agora também já estão trabalhando com assistentes sociais, né? Que é importante. Bom, hoje nós estamos aqui com uma menina linda, super falante, super inteligente, já falamos muito, conversamos um monte, Ana Flávia. Ana Flávia está aqui de Oriente, da terrinha, né? Entre Marília e Pompeia, não estou nem lá nem cá. E seja muito bem-vinda, vamos encurtar, porque tem muito assunto para falar. A Lu estava aqui com ela, falando a respeito de toda a parte técnica. Amiga. E eu queria dar uma puxadinha para a parte pessoal dela, porque também tem uma história de vida maravilhosa, né? Então, nós vamos dividir aqui, certo? Certo. Bora lá, Ana. A Lu que começa, então. Em primeiro lugar, seja muito bem-vindo. Gente, a gente já é amiga de Insta. A hora que a Cláudia falou, eu falei, ah, é a Ana Flávia! A gente conhece pessoas no Insta e depois conhece na vida pessoal. Olha que bacana, né, Ana Flávia? Já conheço teu trabalho, assim, já fico seguindo você. Ana, qual que é a sua formação profissional? Bom, vamos lá. Eu sou engenheira de produção e sou engenheira têxtil em si, né? Que aí falam química com ênfase têxtil, mas é engenharia têxtil. Tenho pós-graduação na parte de Lean Manufacturing, Six Sigma e gestão de qualidade. Olha que bacana. Não, e o currículo dela? Agora que não, você vai lendo, vai procurando. Gente, ela foi vai procurando. Tu é modesta e mulher. Né? Aí eu falei, gente, quanta coisa. Não, primeiro, né? A gente entende hoje, tem muito mais mulheres em todas as áreas. Verdade. Mas a engenharia ainda ela é muito masculina, né? Sim. Como é que é a Ana Flávia, toda feminina, toda loira, toda linda? Toda linda, toda trabalhada no salto. Toda trabalhada no salto. Mãe, ó, você é engenheira, né? Nossa. E aí? Ainda mais em chão de fábrica, gente. Porque chão de fábrica, gente. Chão de fábrica. Assim, né? Igual eu falo, a gente tá conquistando muitas áreas, né? Só que o chão de fábrica, até por habilidades em si, antes não era tão dominado pelas mulheres. Hoje já é outro patamar, né? A gente tá dominando essa
área. É um desafio, sim, mas, igual eu falei, como agora está mais aberto, você vê mais mulheres em vários cargos ali, parte de solda, parte de produção. Então, a gente traz a parte feminina para essa área, entendeu? Mas lá você tem que usar o EPI, né? Você vai, fica toda trajada no EPI, né? No botinão. Bico de ferro. Mas a gente não perde as nossas características ali. Eu acho que a gente traz um ar, né, mais Sim. leve, feminino para a área. Conta pra gente Legal. Como é que foi a sua carreira, como que desenrolou. Porque aí acho que no meio, você falando, a gente Sim. vai começar a inserir as questões que a gente precisa. Conta pra nós. Como é que você decidiu, foi estudar, onde você foi trabalhar? Eu sei um pouco, viu, gente? Eu vou fazer um resuminho, tá, gente? Mas, assim, muitas vezes é muito ruim a gente falar da gente mesmo, sabe? Mas vou fazer um resumo e vocês vão falando. Mas, antes de tudo, eu queria agradecer, né? Agradecer pelo convite, agradecer por estar aqui. É muito legal, me senti muito honrada, tá? Também agradecer, né, minha família, que está sempre comigo, meu namorado, agradecer a Deus, né? E com todas essas forças, esses valores, a gente vai construindo, tá? Sim. Mas eu saí de casa bem nova ali, com 19 anos. Daí eu passei na Estadual de Maringá. E só que era campus da cidade de Goiôerê, uma cidade pequena, próxima, Campo Mourão e Umuarama. Paraná, né? Paraná. E eu passei em Engenharia Química. Até para falar a verdade, Engenharia Têxtil, né? Que agora mudou o nome, né? Química Sim. com ênfase têxtil, né? Mas é Engenharia Têxtil. E fui para lá, só que eu nunca tinha morado fora, gente. Então, assim, a experiência é sensacional, porque você aprende a... Eu não sabia cozinhar, nunca tinha morado sozinha. De você ter independência, de você pagar a conta, de você ter aquelas responsabilidades. Para mim foi muito importante, até para o meu desenvolvimento e crescimento. Como pessoa, como estudo, a gente entra na faculdade, a gente aprende. Eu achava que eu sabia estudar muito, sabe? Até você entrar na faculdade de engenharia. Gente. Teve dificuldade nas primeiras disciplinas, né, Ana Flávia? Não são nem no meio, nem nas últimas, são nas primeiras. Né? E assim, a engenharia, os dois primeiros anos, são críticos em cálculo, em física, né? Sim. Então, e eu sempre pedi estudar muito. Assim, de novo, eu não tenho uma... tanta facilidade, mas eu tenho determinação, que aí vou estudando até conseguir, né? Essa determinação sai nos seus poros, minha querida. Sai. Você percebeu? Sai, tá fora, tá andando assim, ó. A gente tá com determinação aqui, né? Nós estamos com determinação. Ela só vai espalhando assim, ó. Tá espalhando. Sabe o pozinho? Tá um pozinho aqui. E assim, uma cidade pequena, também não é uma cidade grande, a cidade de Goiôerê, então teve todo o desafio. Eram, na época, quase 16 horas de ônibus, porque Nossa. Tinha baldeação. Então, assim, foi um crescimento muito grande, tá? E lá eu já entrei, aí eu como eu falei, gosto de estudar, então eu já comecei a fazer um projeto na empresa, na faculdade, que era uma empresa, e aí lá já comecei a ganhar meu dinheiro. Então, foi só desenvolvendo. Fiz vários estágios ali na região do Paraná. O Paraná é uma região tão gostosa, assim, o pessoal lá é muito hospitaleiro. Então, para vocês terem uma ideia, a primeira vez que eu fui, meus pais foram comigo, né? E, assim, eu conversando com uma moça, ela não me conhecia. Ela falou, dorme lá em casa, não precisa pegar hotel, não. E aí eu fiquei pensando, gente, como assim, né? Então, assim, é muito gostoso. Então, eu fiz excelentes amigos. Tive um desenvolvimento bem legal lá. Fui presidente da comissão de formatura, né? Eu sempre gostei de mexer com essa parte. E aí me formei, deu 5 anos. Na época, eu resolvi voltar para cá, uma parte pessoal. Então, eu voltei para Oriente. E entrei na Brunschweiler. E já, assim, na época, eu tive a oportunidade de ser coordenadora da engenharia. E na coordenação de engenharia, eu, única mulher. Nossa, e a coordenadora ainda. E a coordenadora. E para coordenar outros engenheiros. Então, assim... E você tinha, assim, tipo, engenheiros mais velhos, pessoas com mais experiência. Sim. E você lá, chegando, como é que foi isso? Olha, foi desafiador. Porque quando você sai da graduação, por mais que você pode ter revolucionado a faculdade, mas a gente sai muito cru da faculdade, né, gente?
E outra, muitas vezes você está muito com a parte teórica, né? Por mais que você faça estágio, você não tem tanta prática. Então, foi muito desafiador. Só que, é igual eu falei, da determinação. Então, muitas vezes eu ficava até mais tarde, eu colava nas pessoas mais velhas, eu ouvia eles, sempre com humildade. E é outra coisa também que eu falo. Gente, chegou, cumprimenta, fala, conversa, não julgue as pessoas. A gente nunca sabe o dia de amanhã. Então, foi isso. Aí, eu fui lá. Lá, eu consegui focar na parte da ISO, né? Na ISO 9001. É a ISO mais simples que eu Sim. fui auditora ali. Porque, na época, a gente queria se... Eles já tinham a ISO. Era só, assim, passar no teste para continuar com a ISO. Com os padrões, com as auditorias. Só que, assim, eu tive que aprender. Então, foram noites em claro. Foi muito esforço. Muito estudo. Tá? É. Muito suor. Mas, assim, na hora que você tem a atenção, na hora que você vê dando aquilo, aquelas coisas dando certo, não tem dinheiro que paga, sabe? E esse foi meu primeiro trabalho. Fiquei lá um tempo, tá? Aprendi muito da parte de solda. Igual falei, era a única mulher na parte de produção. Tem mulheres no RH, etc., mas na parte de produção foi a única mulher. Depois eu fui... Eu resolvi mudar, falei assim, vou para a área têxtil, então fiquei um ano ali como coordenadora de junta no curso de moda da FAIP. Você saiu da empresa? Sim. Ah, e aí você foi para a FAIP ser coordenadora? Coordenadora de junta do curso de moda. E assim, coordenei junto com outra coordenadora lá, eram duas, foi uma experiência ímpar. Daí era muito mais mulheres. Muito mais mulheres. É bem dominado pelas mulheres, tá? Foi uma experiência legal. Tive a experiência, porque eu sempre quis dar aula, ser professora, essas coisas. Meus pais são professores, minha mãe é professora de inglês, de português e inglês, e meu pai é professor de educação física, né? Então, eu sempre quis dar aula, ser professora e etc, né? Só que eu vi que eu falei assim, não, eu acho que não é minha área. Aí, fiquei um ano lá. E aí, eu cheguei na minha mãe e falei assim, mãe, eu quero mudar. Vou começar tudo de novo. E minha mãe, super preocupada, Flávia, pensa bem. Eu falei, não, eu quero fazer outra engenharia. E aí, eu falei assim, eu vou me programar também. A vida, a gente tem contas, a gente tem que se alinhar, né? Aí, eu fui e fui, prestei, eu passei primeiramente aqui na Univem, né? Fiz engenharia de produção. Passei, comecei a fazer aqui e entrei, na época, como estágio na Nestlé. E esse estágio era um estágio em Lean Manufacturing, né? E era uma coisa muito nova na época, em 2013, estava implementando aqui na Nestlé de Marília. E foi muito novo, eu entrei junto com a implementação. Então, o conhecimento que eu tive, o treinamento, isso, sabe quando você aprende na prática? É legal a teoria, mas quando você faz a junção teoria e prática, fica esplêndido, né? Para não falar outras coisas. Então, foi o aprendizado que eu tive. E a empresa em si, ela se desenvolveu, se preocupou muito em treinamentos. A gente tinha muito treinamento, a gente tinha muita questão. Feedback, não só treinamentos, só casos com a produção. Porque você está engenheira de produção, você sai engenheira, você sai completamente técnico. E você lida com quem? Com gente. Entendeu? Então, ainda mais na produção. Sim. E é o que o meu ex-chefe falava isso pra mim, o Pincerato, leva isso até hoje. Na Flávia, você tem que ser uma influencer aqui. Eu falei, como assim? Na época nem tinha. Tem que ter muitas visualizações na empresa, né? E ele falou assim, não, você tem que fazer com que as pessoas façam, por exemplo, a metodologia, utilizam, que a gente vai falar um pouquinho, né? Conheçam, só que você não vai ser gestora delas, então você tem que chegar, você tem que dominar, você tem que conversar, você tem que olhar no olho, você tem que, às vezes, entender o que a pessoa tá falando, ouvir mesmo, às vezes você tem que parar, às vezes a pessoa só quer desabafar uma coisa, você vai ter que ouvir, né? Verdade. Então, isso me ajudou muito. Que ano que foi, Ana Flávia? Ó, 2012 para 2013, aí eu fiz um ano no estágio de Lean. Posteriormente, fiz um ano na parte de TPM, que é mais focado na manutenção, pra gente, que é também um pensamento Lean, mas para a gente não parar o maquinário, para que o maquinário continue ali. Então, só que é mais focado com manutenções, com limpezas, etc. Ah, que legal! Foi muito legal. E aí, depois disso, né, eu consegui uma oportunidade na Nestlé de Ribeirão. Aí eu fui para a área de vendas. Olha só. Aí, tipo, eu fui para a área de vendas. Mas como que é? Você acordava, alguém falava, olha, vem aqui, depois você vai ali, e agora você vai lá, aí você ia.
Era assim, como é que era? Assim, como eu tinha prestado uma vaga, eu queria entrar na empresa, porque eu era apaixonada pela empresa, tá? Até hoje sou, tá? Mas eu admiro, tenho um amor imenso por ela. Só que assim, na época não tinha muita vaga para cá na produção, na parte de engenharia de produção. Naquela época, né? Era mais difícil, gente. Antes não tinha tantas vagas igual tem hoje. Hoje tem várias empresas aqui. As vagas, o leque é muito grande. Antigamente não tinha. E aí você vai, né? Até quando eu te perguntei, Ana Flávia, a gente tá falando de uma década, né? São 10 anos. São 10 anos. Parece que não, né? Esses dias eu tava estudando 2016, que criaram o banheiro feminino no Senado. 2016. Olha isso. Gente, olha. Você tinha banheiro, será? Você tinha banheiro? 2015, quando eu entrei, 15, não, 17, quando eu fui na Paletrans, uma empresa antes que eu trabalhei não tinha banheiros femininos em todos os lugares. Por quê? Uma empresa. Não dá pra gente culpar a empresa, gente, de novo. Era uma cultura. Não, era uma cultura, é uma desconstrução. Mais homens, entendeu? Sim. E não há culpa, acho que falar em termos de culpabilidade não dá, é que a sociedade ela foi caminhando para isso, para a entrada da mulher no mercado de trabalho, então aí é aquilo que você fala do Lean Manufacturing, você vai se adaptando, se adequando, entendendo do ser humano, né? Sim. Então nós estamos tendo mais mulheres. Sim. Como é que é isso? Como é que é esse Lean Manufacturing? Olha, o Lean é uma filosofia de vida, né? Então, como todas as metodologias que a maioria das metodologias vieram de uma dificuldade, tá? Então, um exemplo, Lean Manufacturing veio depois da Segunda Guerra Mundial. O Japão extremamente escasso de pessoas, de recursos. Então, o que eles tinham? Eles tinham pouca matéria-prima para criar. Então, por exemplo, só tem uma chapa, eu não posso perder. Na verdade, todas as curiosidades e criatividade vieram depois da Segunda Guerra, isso, né, Ana Flávia? É isso aí. Precisou dessa privação, dessa escassez, né? Exatamente. Parece que precisou dessa dificuldade, sim, né, gente? Igual a pandemia, muitas pessoas não se reinventaram. Sim. Depois da pandemia. E aí, essa metodologia veio para a gente mudar. A gente veio com não só a parte do Ikigai, né, que é mudança de vida, de pensamentos em si, mas a gente vem o quê? Como que eu vou criar valor, e não é só valor financeiro, não, né? Como eu vou criar valor para o meu cliente? Como vou diminuir os desperdícios que eu tenho, né? E assim, trazendo o cliente como que ele quer, a hora que ele quer, não quer dizer que o cliente sabe tudo, mas assim, o que eu vou entregar o que ele quer? Porque você cria um vínculo com o cliente, né? Você cria uma... É uma relação, né? Uma relação, isso. Uma relação. A palavra é relação. E é uma relação, muitas vezes, de confiança, uma relação, às vezes, de parceria. É uma produção enxuta, então, a grosso modo, seria isso. Sim. É o Lean Manufacturing, produção enxuta. E, assim, hoje, não, a gente utiliza outras... O Lean Manufacturing veio do sistema Toyota de produção. Uhum. Tá? Adivinha quem, a Ana Flávia, que acabou de me falar lá embaixo. Tem que falar. Tá. Quem trouxe o Lean Manufacturing para o Brasil? Para o Brasil, essa tecnologia. Quem que trouxe? Foi o Suji Nishimura. Olha. Vamos parar agora para contar essa história. Conta a história, por que chegou o Lean Manufacturing aqui no Brasil, com o senhor Suji Nishimura. Isso, o seu Suji Nishimura, gente, ele é um visionário, tá? Minha admiração, meu carinho, nossa, não tem nem palavras. Mas assim, eu estava lendo o livro Valores, escrito pelo filho dele, o seu Jorge Nishimura, e lá ele relata o quê? Que o seu Suji Nishimura foi no Japão ser homenageado. Eu não lembro o nome, etc, foi lá. Estava nessa homenagem o dono da Toyota também, do sistema Toyota de produção, dono, gerente lá da fábrica, né? E eles fizeram muita amizade, né? Etc. E o Suji Nishimura, e ele convidou o seu Suji Nishimura para ir na Toyota. Nossa! Isso naquela época. Imagina, o seu Suji Nishimura chegou lá, ele falou, Jesus, e agora? E ele ficou preocupado com o quê? Se os japoneses, com a evolução dos japoneses, com a organização, com a qualidade. Ele falou, gente, o pessoal é sensacional. Eles entregam a hora que quer, tem um tempo certo, é limpo, é organizado. Não tem perda. Não tem perda.
E aí ele falou assim, Jesus, vou ter que voltar para o Brasil. Se o pessoal japonês vem para o Brasil, a concorrência a gente não vai aguentar. Então, você vê, é toda a parte, ele vê, viu, assim, essa questão da concorrência, de ser diferente, de garantir a qualidade. E tem um lema que ele utiliza, que é cliente feliz, que é o Lean. Porque muitas vezes teve... Aí, por exemplo, quando você lê o livro, a gente está fazendo um estudo de caso do livro. Então, tem pessoas que participaram lá. Então, tinha um outro colaborador contando. Ó, eu participei. Ó, eu fui em tal país. O seu Suji Nishimura devolveu, entregou novos produtos. E deixou a pessoa com os produtos com problema. Por quê? O cliente feliz. Muitas vezes, ele quase faliu. Mas ele entregou. Ou seja, olha o vínculo de confiança e credibilidade que ele criou com o cliente. Ô, Ana Flávia, você sabe que década que ele trouxe esse, o Lean Manufacturing? Olha, eu acredito que seja na década de indo para 90, 90, mas eu acho que era de 80. Acho que era 80. Olha que legal. É, acho que sim. Nossa, que legal. E assim, inovação, né? Se a gente for falar até dessa empresa nova, como que é o nome? Qual da... Que a gente estava falando antes, da empresa dessa... 4.0? Ah, sim, da 4.0. É, essas, a gente usa nomenclaturas para coisas simples, né? Ele foi lá, olhou, ele viu o que eles estavam fazendo, chegou aqui, vamos fazer? Né? Então, a coisa foi acontecendo. Né? Sim. Assim, fora que trouxe o Kaizen e... 5S. 5S, caixa de sugestões. A caixa de sugestões é uma a parte, vamos depois falar dela. Sim. Todas essas inovações que existiam lá no Japão, ele foi trazendo para cá. Foi trazendo. E foi incorporando. Agora me diz, japonês é japonês, brasileiro é brasileiro. São duas culturas totalmente diferentes. O que você percebe que chegou aqui, como é que é a entrega do povo, do nosso povo, porque a gente fala tão mal desse povo, não é tão assim, né? É, eu acho que é igual, a gente tem que ser forte nos nossos valores, né? Igual, também vou falar, tá, mas assim, do seu Suji Nishimura, que eu, tem uma pessoa que eu admiro demais, né? Mas, assim, ele foca, vou contar a história do bambu, né? Que é uma das analogias, né? Primeiramente, o bambu, ele se multiplica pelos nós, né? Então, pela dificuldade... E também junto à questão de trabalho em equipe, que ninguém cresce sozinho. E antes disso, o bambu, ele foca muito na questão das raízes, porque ele cresce, né? E para que ele tenha esse volume, para que tenha vento, para que tenha todos os intemperismos ou problemas, você estar forte ali. Uhum. Então, os valores, a parte da raiz é muito importante. Não pode falar. Ana Flávia, o que você acredita que o seu Suji Nishimura falaria agora? 2024, pós-pandemia, escassez de mão de obra especializada, ou até mesmo a básica. O que você acredita que ele falaria? Eu acredito que ele focaria no trabalho duro mesmo. Ele falaria dos valores. Falaria assim, ó, nada substitui o trabalho duro. Bora trabalhar, gente, né? Bora trabalhar. Porque, assim, ó, a gente tem que se reinventar para a gente continuar competitivo nesse mundo. É o que a gente estava conversando também. Tudo tem uma determinação. Uhum. São escolhas. Você vai escolher estudar mais, você vai... Daqui 5 anos, aonde você quer estar, né? Então, as pessoas deveriam pensar nisso. Né? Não fica muito naquela questão de só ver as coisas ruins. Né? A questão nossa da cultura não quer dizer que está falando a gente... Ah, não, brasileiro. A gente pode desenvolver... Né, a disciplina, a parte da questão das raízes mesmo, da gente focar, sei lá, ser honesto. Tem alguns valores que o Suji Nishimura deixou numa carta para os netos dele. Eu até anotei aqui, ó, que eu acho, assim, de novo, não sei quem tem religião ou não, mas é muito legal você ter uma crença, né? É fundamental, eu acredito. Uma espiritualidade. Uma espiritualidade, tá? Eu olho o dele, mas assim, eu falo pela espiritualidade, né? Primeiro, creio em Deus, que ele escreveu na carta lá. Segundo, ter uma família unida, né? Terceiro, faça amigos. Eu falei amigos, né? Quarto, seja honesto. Ele deixou isso no final da cartinha escrita por ele. Eu achei sensacional. Então, eu acredito que ele deixaria esta. Porque se você é honesto, você é determinado, você trabalha firme, você vai chegar lá. E sabe uma coisa? Você está falando aí. Meu Deus, não é nada fora... de série para você ser. Então, creia em Deus, tenha uma família unida, faça amigos e seja honesto.
Assim, provavelmente esses eram os valores para ele chegar onde ele chegou. Sim. Né? Então, é fácil. Sim. Não é tão complicado assim. Ana Flávia, bom, a gente está falando de manter uma família unida. Nem sempre a gente consegue. Como que a gente trabalha esse sistema com gestão de, nessa metodologia de gestão de pessoas? Não é só para grandes empresas, né? Seriam pequenas empresas, médias, e até mesmo para uma família, de repente, colocar valor. Sim, colocar valores, colocar, validar as coisas, fazer com outro um planejamento. Pais, né? Escrever, gente. Porque, sim. Ai, não, eu não tenho computador, escreve na mão. Uhum. Faz uma planilha, organiza, conversa. Projetos. Conversas difíceis também, tá, gente? Às vezes você tem que ter conversas difíceis, porque é muito difícil. Às vezes as pessoas entre família só falam as coisas boas na frente e por trás não falam. Correto? Não sei, né? Se é só na Bíblia, se é só assim, a família que tem problema. Todas as famílias, a maioria, eu acho que é isso. Chega, dá um feedback. Nem sempre a gente vai ter. Claro que assim, não é para chegar na humilhação, na briga. Mas espera lá, ó. O que a gente pode melhorar nisso? O que, que será? A gente também pensar, né? O que, que eu vou tentar melhorar? O que eu vou fazer para melhorar também alguns pontos? Se a pessoa te der um feedback, mesmo que ele não seja tão legal, né? Que tenha ali uma oportunidade, por que não trabalhar nessa oportunidade? Pra gente e é uma situação verdade. Que eu vejo assim, ó, existem valores que eles não vão se perder, mesmo com todas as tecnologias que aparecerem, com todas as inteligências artificiais. E família, ele é muito importante. Você precisa estar dentro de casa. A família é bagunçada, a família tem problema. Todas as famílias vão ter um problema aqui ou outro. Um irmão atrapalhado, um irmão bonzinho. Sempre vai ter. Sim. Mas a gente precisa entender o valor que é você estar junto com essa família. E uma coisa que eu acho fundamental. Conte histórias. Né? Conte histórias. Eu conheci uma das noras do seu Nishimura. E ela contando que ela cantava as cantigas que a avó cantava para ela. A avó veio do Japão, que aprendeu com a Bisa. E ela cantava para os netos. Então, o brasileiro precisa resgatar a nossa cultura, a nossa essência. Como é que sua avó fazia o café? O que vocês gostavam de comer? Como é que era a vida que viviam os primeiros que chegaram aqui? Sua família veio da Itália, veio de Portugal, veio da Espanha, sua família veio... Eu falo para o Felipe, fala, mamãe, de onde a gente veio? Eu falei da senzala. Né? A minha família é uma família que veio de navio negreiros. Então, esses valores nós precisamos resgatar, porque isso se faz na família também. E o senhor Nishimura fazia isso, não fazia? Fazia. Ana Flávia, a gente vê que hoje as indústrias, né, principalmente com esses aplicativos recentes agora, que eu não vou falar o nome, você sabe, é da China, tá? Vem cheio os navios aí, cheio de container, de coisas, né, produzidas, uma super mão de obra. Me falaram até que vem pessoas até dentro do navio costurando, até dependendo da situação que chegar. Uhum. Então, a gente estava falando de escravidão ainda, né? Como que uma indústria faz para planejar essa perda de produto ou desperdício? A gente está falando de um consumismo. Mas, no teu caso, são produtores, né, que compram, eles utilizam aquele material, né? Como que faz para estocar? Mas você fala das coisas que vieram para cá? Como... Não, a fábrica aqui. Ah, a fábrica aqui. Isso. Então, ó, depende da unidade de negócio, né? Mas, por exemplo, muitas vezes a parte do planejamento, ela já traz uma parte para cá, toda planejada, etc. O que a gente sempre valida, por exemplo, mesmo no Lean, a gente tem que ter um estoque básico, não pode ter um estoque tão alto, né? Porque as coisas, o estoque é um dinheiro parado, tá? Mas também não posso então não cai ter. Em desuso. Anteriormente tinha que ter um bom estoque. É, então, isso é um pensamento um pouco mais assim. Só que também a gente teve a pandemia, e a pandemia fez a gente pensar de outra forma também. Por isso que eu falei, não tem certo ou errado. Mas a pandemia falou, pô, se eu tivesse estoque, eu não ia ter esse problema. Entendeu? Nossa, é verdade. Não tinha então, pensado nisso. Eu pensava nisso. Sim. Gente, eu sempre briguei com estoque. Meu Deus. E assim, depende do planejamento estratégico da empresa, sim, tá? Mas, muitas vezes, a gente traz o material. Tem que ser, por exemplo, muitas vezes... Vamos falar da China ali. Sim. A gente tem alguém que vai lá na China e ela faz a auditoria para trazer o melhor material. Muitas vezes você faz a validação dos fornecedores, porque as empresas elas não querem estar atreladas a um trabalho escravo, a uma coisa ruim, entendeu? Sim.
Então, tem auditores, né, tem nomenclatura, não vou lembrar agora, mas tem auditores na China, empresas que nós pagamos para que auditem, para que o produto venha. Só que também tem o planejamento. Então, tem o planejamento de todos os produtos, onde vamos colocar, como que é. Então, a ideia, o Lean, ele fala muito do puxado, não o empurrado. O empurrado é quando a gente vai no mercado e as coisas já estão lá para a gente comprar. Então, o consumidor, né, ele vai lá, ah, vou pegar. O puxado, já não. A gente planeja. Como que é a demanda? Como que vende? Ah, ou vamos lançar um novo produto. A gente tem um estudo de mercado para a gente saber como que vai ser, como não vai. Não estou falando que está tudo certo. Ou aqui, ó, a gente não tem uma decisão nossa, vai ser 100% preciso. Mas a gente faz estudos através de dados. E aí, através desses dados, a gente faz todo esse planejamento para que seja efetivo ali. Tá? Que bacana. E aí, você acredita que todos a manufatura vai vir da China daqui a um tempo? Você acredita que a China vai... Ela já está dominando, né? O mercado. É, a China agora ela está trazendo a qualidade, que antigamente muitas vezes ela ficava também um pouco complicado, né? Acredito que sim, não 100%, eu acho que a gente tem que começar a se reinventar. Muita coisa aqui no Brasil a gente está se reinventando, tá? Mas ainda é muito desleal a concorrência. Porque muitas vezes ele entrega um produto muito parecido, assim, com a mesma qualidade, igual a sua. E às vezes você não paga por aquilo, tá? Então eu acredito que é um misto de assim, ó, a gente focar nas nossas empresas brasileiras, fazer uma política interna nossa forte, mesmo com os nossos governantes, para a gente conseguir fortalecer nossa indústria. A inovação, porque a nossa cultura também é inovadora, né? Brasileiro não desiste nunca. Então, a gente usar essa força a nosso favor, né? Mas tem um grande risco, sim, tá? A China, apesar de que agora na China também tem algumas políticas de trabalho que estão sendo implementadas. Então, isso também pode dar uma quebrada, né? Sim. Porque eles agora não pagam mais aquele... O colaborador agora vai ter um horário, ele tem uma rotina. Então, isso também pode nos auxiliar. Sim, tá? Mas... você falando agora, eu lembrei daquela cultura, é do Paraguai. Hoje, o Paraguai está de lado, a China está dominando mesmo. Tá. Depende. Falando China, as pessoas nem ficam mais pensando que é tão ruim, né? Você entendeu? A qualidade. É qualidade. Já se acostumou também. É. É, hoje tem alguns sites que a gente mesmo às vezes compra, porque exatamente. O valor está muito... Tem coisas... É igual eu falei, também a gente teria que verificar a questão de precificação, né? Porque tem algumas coisas que, não sei se é o poder aquisitivo, mas a gente tem que validar o preço também para ter um preço legal. Porque senão você fica muito não competitivo, é claro que você vai comprar da China. Sim. Por isso que eu falei das políticas que a gente teria que... não sei se talvez ser por cooperativas ou algum formato que fizessem, igual trabalho em equipe, parceria. Uhum. Eu acho que isso, para mim, isso é a chave do sucesso. E nessa produção enxuta, Ana Flávia, uma coisa que eu também gostei é a movimentação do transporte. Atrelado ao que a gente está falando da qualidade, uhum. A movimentação do transporte é incrível, até dentro da empresa, né? Tem que ter produtos fáceis, né? Próximos para o colaborador, né? Sim. É rápido, fácil, ágil, na ergonomia. Porque assim, ó, quando a gente faz os kaizens, né, as melhorias, a gente não foca só na agilidade da pessoa. Ela tem que estar... Não é chargeável, modernos. Não. Nos tempos modernos, não. Hoje você tem que ver a ergonomia da pessoa. Nem sempre ela pode ficar muito tempo no trabalho repetitivo. É, a gente tem algumas outras coisas que vêm atreladas, que eu acho fantástico. Por exemplo, a laboral. A ginástica laboral é uma ginástica que você faz, ou a ginástica de pausa, né? São duas ginásticas. Então, um ergonomista, ele faz a análise ali das atividades que o colaborador faz. E aí, você tem 15 minutinhos, você para. Para falar a verdade, não dá 15, tá? A gente tem lá no trabalho, por exemplo, uma é 5, outra é 3. E assim, isso diminui problemas posteriores, melhora até a cabeça da gente, sabe? Eu também gosto, por exemplo, pessoalmente, de usar uma técnica que chama Pomodoro. Não sei se já ouviu falar. Já. Separar um pouquinho. Você tá naquele trabalho ali, meu Deus, não tá dando certo. Às vezes, para 5 minutos, toma uma água, dá uma respirada. Alonga. Talvez até sair daquele setor, converse com outra pessoa de outra atividade. Alonga, volta. Você tá com outra cabeça. Sim, tudo isso você junta na técnica do Slim. É, do Lean, isso aí. Do Lean, desculpa.
Não, imagina. E assim, ó, tem mais duas metodologias que são atreladas, que aí seria o Six Sigma, que aí veio da Motorola, que aí o Six Sigma, ele é o quê? Vai ter lá a parte dos DMAICs, que é a parte de análise de dados, análise de estatística ali, dependendo do problema. Então, você usa a estatística dependendo do nível do problema, que aí você analisa dados. E essa tática veio, essa metodologia veio da Motorola, tá? Um pouquinho depois do Lean ali. E é para evitar também a variação dos processos, para garantir a qualidade. Então, é atrelado, tá? E também a gente tem outros, por exemplo, a gente tem o Deming, os princípios de Deming, que está atrelado muito. Deming e Lean estão juntos. Então, são todas essas metodologias. Hoje em dia, tem várias nomenclaturas, mas todas são dessas raízes. Entendi. E ser excelente no básico. É, isso que é excelência no básico. É fazer o bom do bom. É o arroz e feijão? O arroz e feijão. Eu fazendo o arroz e feijão bom, tá bom. Tá ótimo. Tá. É, tem que olhar na mistura de vez em quando, né? É verdade. Aí, deixa eu perguntar. Bom, aí você tava lá em Ribeirão Preto, foi trabalhar na Nestlé, daí saiu da Nestlé? Isso. Ah. Pra falar a verdade, fiquei na área de vendas lá, né? Aprendi muito, foi legal. Só que abri uma parte da metodologia. Então, eu prestei. E aí, eu fui crescendo. Aí, eu virei líder da parte estratégica, de indicadores, KPIs, PPIs, essas nomenclaturas aí, que são os indicadores ali de gestão. E em 2018, a área foi para o Paraguai. E na época, para mim, particularmente, não era viável ir para lá. E acabei sendo desligada. Confesso que na época eu fiquei muito, muito triste, tá? Porque era não entende direito, né? Mas depois entende, né? Na família. E assim, tudo tem um porquê, né? Uhum. Às vezes a gente não entende bem isso e às vezes você fica... quebrar sua rotina, tem um novo... As relações que você fez, né? Na empresa. Sim. Acho que a gente sente mais pelas relações, né? Pelas relações, pela... Nossa, é verdade. É. O que fica são as relações, a troca, né? Porque o resto, nós somos... É que às vezes a gente acha que a gente é insubstituível, né? Sim. Mas é a vida, né? E até a gente conhecer, aprender sobre isso. Mas que bacana que você foi se reinventando. Sim, é bem isso, né? Você começa a se reinventar e ver que... poxa, eu posso fazer diferente, de outra forma. Por que não? Né? Por que não vou... Aí eu voltei para Oriente, mas eu morava em Ribeirão e vinha toda semana para Oriente... E embora para Ribeirão. Olha só. A mamãe ficava com o coração apertado. Nossa senhora, eu vim para fazer a supervisão. É? 300 quilômetros. 300! E eu vinha sozinha, né? Então, assim, eu fiquei um ano. Eu era supervisora, supervisora aqui da fábrica de barril de chope. Meus pais tinham uma empresa aqui em Oriente. E aquilo foi muito legal, porque também, igual, você sai de uma Nestlé para uma empresa menor. Uhum. Tive muitos paradigmas ali que quebrei comigo e com algumas pessoas. Igual eu falei, tive problema. Não problema, né? Igual eu falei, chegou, eu tava arrumando uma máquina, né? Ajudando ali. Eu falei, nossa, vou engraxar ela um pouco, vou deixar algumas coisas ali. E chegou um prestador de serviço que ia fazer manutenção na máquina. E a pessoa perguntou, nossa, mas... Você sabe mexer num paquímetro, que é uma ferramenta, né? Que você utiliza, uma ferramenta até simples. E sabe? Hoje tem curso técnico no Senai que as meninas fazem, né? Exatamente. Hoje é isso. Até de soldador. As soldadoras da fábrica, nós tínhamos duas soldadoras. Jura, né? Que legal. E mesmo nas outras, tá? É porque na empresa era menor, mas hoje em dia é super normal, tá? Super normal. E assim, a gente passou de 5 colaboradores para 20 colaboradores, 3 turnos, então ficou muito turbulento para mim. Principalmente que eu voltava final de semana, a máquina muitas vezes quebra 5 horas da tarde, no sexto. Então, eu resolvi voltar para Ribeirão. De Ribeirão, eu entrei numa empresa que chama Paletrans, que é a maior na América Latina em paleteira e transpaleteira. Lá... que eu tive bastante desafios referente a... É uma cidade pequena, que é Cravinhos, do lado de Ribeirão. E muito dominado por homens. De novo, não tinha mulher na produção. Tinha mulher no administrativo, tinha mulher até na parte de supply. Mas a gente não tinha ali pessoas que ficavam, por exemplo, igual eu. Eu tinha que ficar na fábrica. De novo, engenheiro de produção. Se eu estava fazendo a metodologia Lean, a gente fala muito do Gemba. E que é Gemba?
uma palavra em japonês que significa onde as coisas acontecem. E o japonês, ele já pensava nisso, né? Onde que acontece, gente? No chão da fábrica. Que lindo, você entendeu? Né? Então, assim, você tem que ficar lá. É claro que, por exemplo, eu tinha minha sala, mas eu tinha que ir lá, eu tinha que ver o porquê que estava acontecendo. Aí você começa a usar as ferramentas. Aí você vai lá, você faz um brainstorming, que é uma chuva de ideias, ou você faz um 5 porquês, que você vai analisar até achar a causa raiz. Então, você vai utilizando e você vai treinando as pessoas. O Lean, a metodologia em si, ou quando você tem uma área focada nisso, você sai da parte de colaborador para um professor. Então, você vai ensinar aquela pessoa. E às vezes, por exemplo, é complicado ficar falando palavras em inglês. Porque você vai falar para pessoas que às vezes não têm esse grau de estudo. Uhum. Tá? E tudo bem, passa para português mesmo. Você fala, não é o... Sabe? A ideia é a pessoa entender o propósito. Por que que vou fazer o 5S, Ana Flávia? Para eu deixar organizado, para eu deixar limpo. Às vezes, outro colaborador vai utilizar. Onde que está a ferramenta? Ai, tá ali. Olha, achei a ferramenta. Porque está organizado ali. Nossa, você está falando, parece aquela organização de mãe. Limpou, sujou, limpa, quebrou, arrume. Que a gente, às vezes, não faz em casa, né? Aí chega na empresa, vocês acabam reeducando. Exatamente. Quer colocar as ferramentas no lugar, ter disciplina. Pontualidade, né? Tem problemas que tem... Tem pessoas que têm problemas com o horário, não tem? Pontualidade, regras. Regras. Cumprir regras. Cumprir regras, entender, às vezes, que você não tá certo naquilo, né? É, ouvir mais, né? Porque, assim, pessoas de diferentes culturas, diferentes idades. Aí você coloca uma menina, porque na época, 10 anos atrás, eu fui muito mais nova, né? Aí, tipo assim, na frente de pessoas com muito mais experiência que eu. Às vezes a pessoa tá lá há 30 anos, aí você entra lá... Ai, então, vamos fazer assim? Nossa, vamos. Vou te apresentar uma metodologia nova. Né? Fica complicado. São os desafios, né, que você enfrentou. Ana Flávia, você teve algum preconceito direto ou alguma indireto por você ser mulher? Estar no chão de fábrica? Olha, eu vou falar a verdade. Eu tive os dois. Porque muitas vezes, é igual eu falei, para mim, agora igual tá mais normal, mas assim, eu era uma pessoa muito fora da curva, a gente fala outlier, né? É uma pessoa muito fora da curva. Então, você chega numa empresa, você sendo uma mulher, você falando, discutindo metodologia, porque muitas vezes a pessoa não, assim, vai te testando, a mulher muitas vezes tem que provar mais que sabe. Sim. Então, aí você questiona, fala, não, mas pera lá, eu não entendi, por quê? Me explique, eu quero, muitas vezes eu falo assim, ó, você poderia melhorar o argumento ou me trazer algum dado? Porque com dado e fato a gente consegue chegar lá. E aí foi. Então, assim, tive tanto nessa questão da metodologia, porque às vezes as pessoas perguntam, ai, você sabe, eu sei, vamos fazer. Então, faz. Aí, muitas vezes eu tinha que fazer, por exemplo, uma análise estatística para eu provar para a pessoa que eu sabia também. Eu passei, sim. E a questão da mulher, muitas vezes, sim, porque, infelizmente, aqui para o interior ainda tem. Então, algumas empresas não têm gerentes mulheres ainda, né? Ou a parte da gestão... Fica em alguns paradigmas do passado que muitas vezes são coisas tão fechadas, sabe? Sim. Que às vezes a pessoa, ai, não, porque a mulher é muito questionadora. Ah, é porque... É detalhista. Ah, é muito detalhista. Tem a questão ainda, porque a mulher é engravida. Olha, eu acredito infelizmente, que sim, tá? Né? A gente fala que não, mas eu também acredito. Eu acredito que sim. Eu não passei por isso, né? Mas assim, eu acredito que sim, muitas vezes... E muitas vezes também, nós mulheres, nós temos que nos apoiar. Uhum. Então, muitas vezes, o machismo, as pessoas ali, são de próprias mulheres que poderiam estar junto. A gente não precisa ser melhores amigas, mas a gente tem que reconhecer. Uma vez uma vai ganhar, outra vez a outra vai ganhar, e tá tudo bem. É, a Daniela Winitz falou essa semana passada na Veja, eu não me lembro o que foi, mas ela disse mais ou menos isso. Que ela luta pelo feminismo e tem que tratar o machismo estrutural que está dentro dela ainda. Eu acredito que isso é cultural também. Nós ainda estamos com machismo que vem há décadas, há anos, há ano-luz aí, sem... A gente precisa trabalhar, porque a hora que você chega no chão de fábrica também, você chegava e via aquele monte de homem, só você ali, de mulher, dá um impacto também, né? Meu Deus, e agora? O que eu faço aqui?
Não, é assim. Só para as mulheres, eu né? Tenho a aceitação, que tá, né? Eu tenho que estar tá muito mais me colocando bem, sendo mais enfática aqui ou ali, e ainda com mulheres te olhando, falando, ó, talvez, será que ela consiga? Você entendeu? É desafiador. E assim, por exemplo, muitas vezes você estava lá no chão de fábrica, eu não tive nenhum problema de falta de respeito, principalmente, por exemplo, na Paletrans, onde tinha muitos mais homens. Uhum. Pelo contrário, acredito que por eles serem mais velhos, a maioria, né? Eu sei lá, eles respeitavam, eles tratavam com outra visão. Só que é bem esse desafio de você ver com outras pessoas que às vezes... ficam te julgando, principalmente as mulheres. Eu acho que uma tem que apoiar a outra, a gente tem que entender, tem que conversar, a gente tem que estar mais junto, porque se a gente ficar contra, a gente está brigando por nós mesmos ali. É um local que a gente batalhou para estar. Quantas mulheres não batalharam para estar ali, gente? Sim. Né? A gente sofre isso na psicologia, né? É um campo mais feminino. Uhum. No sentido assim, né? A gente está sofrendo aí. E tem os meninos no campo da psicologia, Ana Flávia. É um campo mais de mulheres do que de homens, né? Uhum. Então, também tem essas questões. Por exemplo, a trabalhar com violência contra a mulher. É notório que um homem seria muito difícil para trabalhar. Teria que ser uma mulher. Então, ainda temos essas desconstruções ainda em nós. Uhum. Porque como que eu vou falar para um homem, para uma figura masculina, que eu fui abusada, né? Então, a gente... Tem muito ainda que avançar, mas muito, né? Essa palavra, eu vejo que a palavra sororidade, ela deve estar dentro do nosso cancioneiro, né? Tipo, você acordou de manhã e você já tem que estar pensando na sororidade. Porque é olhar para outra e entender que eu posso brilhar e você pode brilhar também. Esse final de semana eu estava com a minha neta e a minha netinha falou assim, estava com a bonequinha e ela falou, vó, a Lelê, a minha melhor amiga dela, a Lelê... sabe fazer chuchu, ela fez chuchu na minha boneca. Falei, nossa, que legal. Ela falou, vó, mas eu não sei fazer chuchu. Falei, você não sabe fazer chuchu? Não. Falei, o que, que você sabe fazer? Ela falou, vó, eu já aprendi a dar o laço no meu tênis. Vó, você sabia que a Lelê ainda não sabe dar o laço no tênis? Falei, olha que legal, a Lelê faz o chuchu na boneca ou em você, uhum. E você faz o laço no tênis da Lelê. Vó, ótima ideia. Então, eu acredito que para as novas gerações, a hora que nós começamos a falar assim, qual que é a minha expertise? Qual que é a sua expertise? Qual que é a minha? Qual que é a da Lu? Qual que é a da Ana, que está ali, sentada, querendo vir participar aqui com a gente? Morrendo de vontade, estou vendo. E nós podemos brilhar num ambiente que possa ser feminino. Entende? Uma coisa que eu fico muito brava é assim, ai, porque se tiver alguém com o mesmo vestido meu, que bom, nós duas temos o mesmo bom gosto. E vamos lá. Então, mas mulher se veste para mulher, né? Então, mulher tem que parar de se vestir para mulher. Primeiro, sim. Mulher tem que se vestir para ela. Sim, coloca a roupa, se acha linda e vai. E vai. É? Tá bom? E ponto. É isso aí. Então, para. E aí a gente fica falando, mulher tem que vestir para mulher. Não. Vamos lá mudar o mindset coletivo. Mulher se veste para você. Pra ela mesmo. Eu e a Lu tivermos com o mesmo vestido? Ok. Ok. Dá mesmo. Ótimo gosto. Ótimo gosto. Né? Sim. A mesma Sim. cor. Então, vamos lá. Sim. Nós precisamos nos... Eu acredito nisso. Nós vamos nos movimentar nessa questão da sororidade, né? Uhum. Uhum. Eu tenho uma frase que eu postei nas minhas redes sociais, né? Que não tente competir comigo, né? Porque eu quero que você ganhe também. Ó, oh, que linda. Parece. Isso mesmo. E na prática, né, Ana Flávia, a gente vai instruindo outras pessoas. Eu vejo que você tem um dom da mamãe, né? Você fala como uma educadora mesmo. Acho que é muito mais fácil até para você na produção. Dá para ver, a hora que a Cláudia falou da sua energia, né? Dá para ver que você consegue transferir para o outro. Porque dentro de uma cultura... Gente, ela fala inglês, ó. Mamãe é professora, né? De inglês. Sim. E ela fala aqui dessa cultura, desse conhecimento de uma forma tão clara, tão transparente. Acho que vem dos 5 princípios lá, do que eu perguntei para ela da produção enxuta. Acho que é valor. Isso, é valor, fluxo de valor, a perfeição. Deixa eu ver se eu lembrei todos. Eu nunca lembro decorado ali, né? Mas é perfeição, fluxo de valor, valor e...
questão de clientes em si. É, pensar, né? No outro. Pensar. Né? Então, assim, essa questão do cliente feliz ou de focar isso. No cliente, né? Também é a questão da parceria, né? É, a gente também tá, né? Tá querendo que a outra pessoa tá junto, uhum. Que ela cresça também, que, sei lá, você tá fazendo bem, você tá entregando uma coisa justa, entendeu? Eu acho que vem tudo entrelaçado, sabe? Olha aqui, a gente tem algumas pessoas falando com você aqui, conosco, no chat. A Rafaela Pilon, a Rafaela ficou de vinda, a gente marcar a data. Rafa, a Rafa tá voando baixo. Ela tá. Tá voando baixo, eu conversei, a Lu precisa conhecê-la. Um dia tomamos café em casa, até te dei uns toques. Ela iria vir. Rafa, você precisa vir. Ela tá organizando ainda, agenda e tal. A Ana Carol, a Carol é uma fofa, amiga da Flávia, e o Marcos Brasil, parabéns Ana Flávia, Aninha, um beijo Marcos, gente, vai lá, se inscreva no nosso canal, ativa o sininho, dá um like, um coraçãozinho, já vale, que você tiver, porque aí vai crescendo, né, tudo isso. Agora vamos falar de uma questão aqui que eu queria puxar para a empresa de novo. Você está numa empresa nova, trabalhando há um ano aqui, né? E você desenvolveu, mentorou a caixa de sugestões? Isso. Meu Deus, conta aí o que é que está acontecendo. Todo lugar tem uma caixa de sugestão. Uh-huh. O que será que ela fez de inovador lá? De novo, há ferramentas é coisas simples, mas que são de muito valor. Olha. Porque muitas vezes as pessoas estão ali, que elas que vão saber, meu Deus, como eu vou melhorar esse maquinário? Né? Como eu vou melhorar meu trabalho, como eu faço com perfeição. E aí, primeiro eu peguei, para falar a verdade, como é o público, eu analisei meu público. Então, no público que eu tenho, a maioria do meu público é um pessoal um pouco mais simples e um pouco mais velho de idade. Então, se eu fizesse uma pesquisa tipo online ou tal, talvez eu não seria tão assertiva. Então, eu fiz da forma mais simples. Eu falava, nossa, super simples, gente. Que eu peguei? Rascunho, dei para cada um deles e falei, escrevam o que vocês acham que teria que melhorar. Levem para casa de vocês, ou um horário ali que você teria, e me tragam. Não quero nomes, tá? A ideia é melhorar o processo, né? Peguei uma caixa de papelão, furei ela, deixei lá e todo mundo foi colocando. Teve muita adesão. Eu nem acreditava. Até os supervisores falavam, nossa. Foi voluntário, não foi exigido. Que não, belezinha. Cada um falava cada coisa, sabe? Tão, que assim, pesquisa rica valor. Que você fez. Sim, foi isso, pegando o feedback ali dos colaboradores internos. Então, eu peguei todos ali, eu anotei cada um. E até escaneei, porque eu não queria jogar fora. Porque a pessoa escreveu, tinha cada coisa legal assim que escreveram, sabe? Tinha muito sentimento ali, sabe? Eu senti que tinha muita... E pegamos esses itens, tinham coisas boas e tinham oportunidades também. Aí eu pesquisei, eu fiz o benchmarking, né? Que é pesquisar como outras empresas fazem, como outras unidades de negócios fazem, como eles fazem lá, como que dá certo, o que que tá dando certo, o que que tá novo hoje, né? E aí eu fui vendo e era essa questão do ponto de cartão. Então, assim, só que aí você tem que adaptar para o seu dia a dia. Então, lá, eu comecei a ver, por exemplo, como que ele ia se sentir, como que ele ia se sentir reconhecido, né? Então, peguei, fiz uma lista ali e começamos a categorizar os projetos. Então, se a pessoa faz um 5S, ela ganha um ponto. Se ela dá a sugestão, ela já ganha um ponto. Uma quantidade de pontos, né? Porque são 5 pontos para dar a sugestão. O 5S simples é uma pontuação, aí faz um 5S mais elaborado é outro, e vai categorizando. E ele vai somando pontos. Então, depois, somei, eu tenho 50 pontos, no exemplo. Aí lá tem um folder onde a pessoa olha, 50 pontos, eu posso tirar um patinete elétrico. Às vezes legal. É um patinete elétrico para o filho, mas assim, tem eletrodomésticos, né? Coisas para casa. Então, aí ele vai trocando. Tipo uma air fry, que todo mundo gosta. Imagina, ele chega para a mulher dele, ou a mulher chega para o marido. Olha, amor, comprei, eu ganhei lá porque eu consegui no meu trabalho. Olha, fui reconhecida no trabalho porque eu fiz uma melhoria. Entendeu? Deu uma ideia. Então, esse reconhecimento deu muito certo. Né? E aí, o pessoal se sente motivado. A gente teve um acréscimo muito, até para fazer a gestão disso aí, porque eu fiz um monte de normas para a gente não ter problemas de
a gente fala compliance, mas das regras ficarem bem claras. Eu ia perguntar isso para você, né? Porque aí você vai... Como que você avalia o que vale um ponto, o que vale 10 pontos, o que vale 5 pontos? Sim, a gente fez... Tem uma junta que avalia? Sim, eu fiz, assim, junto com o time, eu chamei o comitê. Porque aí eu chamei um comitê, eu chamei um engenheiro de produto, um engenheiro de processo, uma pessoa que é uma moça que é da parte de controladoria e eu. Então, a gente faz o primeiro filtro, né? Então, a gente puxa, cadastra, é bem simples, porque também, de novo, o meu público, né? Você vai fazer de acordo com o teu público. No Brasil e na Tailândia e no México ali, né? Nos países que a gente atende... A gente resolveu fazer manual mesmo. Então, imprime. Então, lá na Tailândia, em tailandês, tá pro cara, sabe? Por quê? Quem vai dar ideia? Porque senão eles tinham que ficar dependendo. A maioria da fábrica não fala inglês, porque a gente se comunica pelo inglês, né? Então, eles falam tailandês na fabricação. Então, eles têm que ter a parte tailandês. Então, desde lá, eles anotam, tem uma caixinha, a gente fez uma caixinha de acrílico, e a pessoa põe na caixinha. É claro que, por exemplo, aí a pessoa, que o Sinha, né, que é o coordenador lá, ele vai reportar, muitas vezes ele tira uma foto, a gente passa por uma planilha. Então, são coisas simples, mas que geram um valor imenso, né? De você trazer o colaborador dele entender, olha, eu não estou melhorando, porque às vezes tem um pensamento antigo de assim, ai, eu vou ficar dando lucro para a empresa já está rica... Não, gente, você está melhorando o seu trabalho, você está melhorando também, a empresa crescendo, você vai crescer com a empresa, né? E a parte pessoal, né? De falar assim, nossa, olha, eu estou aqui, eu sou reconhecida e etc. Essa ideia foi minha. Foi eu que dei, porque muitas vezes também acontece isso. A pessoa conta a ideia para alguém, e antigamente, né? E às vezes implementava e ele não era reconhecido, né? Tivemos feedbacks. Então, você vê, com essa oportunidade, outra coisa também que uma pessoa falou foi muito legal. Por trás desse escrito tem uma pessoa. Aí eu falei, gente, por quê? E aí ele escreveu assim no final: ninguém nunca me deu feedback do que eu escrevi. Então, às vezes, o cara queria só falar que sim ou não, independente, porque nem todas as sugestões são implementadas e tem um motivo por não. Tá? Mas a resposta é importante. Mas é a resposta. Uau. É igual quando você faz uma seletiva, sabe? Porque verdade, né, Ana Flávia? A pessoa não liga pro outro, pare, né? Olha, não foi dessa vez, não, mas continua se esforçando, nem outro... E às vezes também dá um feedback, ó. Fala assim, olha, olha, não peguei porque talvez você precisasse focar mais, sei lá, no inglês. Seria tão importante, né? Sim. Eu fui no Dia Internacional da Mulher, fui fazer uma roda de conversa. E aí e falei para os meninos irem, né? Aí eu falei, olha, às vezes a pessoa está ali, é invisível. Olha para o seu colega do lado, né? Depois, na hora do feedback, ele falou, você falou uma palavra que chamou muito a minha atenção. Ele falou, invisibilidade. Os amiguinhos olharam para ele. Então, eu acho que tem a ver, né, Ana Flávia? Seja pessoal ou por escrito, né? Dê um feedback para o outro, né? Dê um feedback. O outro precisa. E muitas vezes também a gente fala tanto do colaborador que não executa, do colaborador que não participa, do colaborador que isso, que aquilo. Mas, em alguns momentos, esse colaborador, ele não é convidado para colaborar. Ele não se sente, né? Então, ele não se sente também ali coexistente daquele processo. Então, quando você... Quando você integra essas metodologias japonesas, eu vejo que há uma inserção. A pessoa chega, não, eu quero participar disso, eu quero participar dessa metodologia, eu gosto. E que Gaia, eu acho que é tudo. É o que você, o que encanta você. É o que te motiva, o que você acorda todo dia de manhã para fazer o quê? E aí, a hora que você começa a trabalhar e a entender que até se eu estou indo lá para apertar o parafuso, mas aquele apertar o parafuso é o que eu amo fazer, você vai ser bem sucedido. Porque não tem nada a ver com dinheiro, mas tem a ver com o desejo de você estar executando alguma coisa que realmente vale a pena para você, não é? E eu vejo que você faz isso. Você acredita hoje que você está num caminho desse sucesso maior? Ah, acredito que sim, gente. Assim, ó, a gente tenta melhorar todos os dias, né? Então, toda vez eu fico analisando o que eu poderia mudar. Muitas vezes eu sou muito ansiosa. Ou às vezes eu
né? Então, assim, eu tento trabalhar isso em mim. E tento trabalhar isso também no trabalho. Você tem que ter paciência, tem que ouvir. Muitas vezes você tem que dar vários passos para trás. Para minha volta para cá, não foi fácil, gente. E eu não estou falando que eu sou um ser superior. Não é isso, não. É porque, às vezes, a gente não está acostumada com algumas coisas que tem mais no interior, que às vezes você vai para uma cidade um pouco maior. E não tem, mas para cá tem. Então, às vezes, a gente tem que entender o porquê está acontecendo aquilo. Ou mesmo trabalhar aquilo, né? Por que não quebrar... Né? Igual a gente falou, vamos quebrar esses paradigmas. Por que não? É difícil. Não vou falar que, nossa, vai ser super fácil. Todo mundo, não, não é, mas é um desafio. E aí, quando você sabe o seu valor, na hora que você fala assim, não, eu quero acordar todo dia para fazer isso. E esse desafio, sabe? Essa questão de pessoas, essa questão de você estar ali. Eu acho que não, quando eu chego no meu trabalho, fico toda vez assim, eu olho, eu converso, assim, você chega cumprimentando todo mundo. Numa cidade maior, você não chega cumprimentando muitas vezes, né? Por N motivos ali. Mas essa proximidade, isso para mim é fantástico. Então, por isso que eu acredito que, assim, pô, acordar todo dia fazendo o que eu gosto, só leva para excelência, sabe? Mas a gente nunca sabe tudo e a gente está todo dia aprendendo, né? Ainda bem que a gente nunca sabe tudo, né? Porque daí a gente consegue aumentar o nosso... saber. O nosso repertório, né? Fazendo trocas, né? Sim. Deixa eu falar aqui, gente, ó. E ela tá começando, junto com a família, né? Isso. Um novo empreendimento. Então, além de engenheira têxtil, ela também agora vai vender. Vai vender um condomínio, Terras de Oriente Residencial. Eu tenho passado lá em frente, porque eu passo para vir para cá e eu vejo. Fala um pouquinho desse novo projeto de vocês aqui. Então, é um empreendimento, né, na cidade de Oriente. Para quem não conhece, Oriente, quantos quilômetros daqui de Marília? Olha, eu acredito que, eu não sei em quilometragem, são uns 15 minutinhos, tá? É próximo, também fica próximo, como é próximo da entrada aqui, então fica próximo ao shopping. Isso. E de Marília, de Pompeia, fica uns 10 minutos, eu acredito, tá? E agora, com toda essa mudança, que tá complicado, mas com toda essa evolução da Eixo, que tudo que vai acontecer novo, do asfalto novo, vai ficar mais rápido, não é? Sim. E assim, é uma tendência nova, né? Igual a minha família, né? Ela veio observando as tendências aqui em Marília, já é maior, né? Tem vários condomínios fechados. Então, a gente analisou essas tendências, essa questão da inovação, de fazer diferente, né? E para Oriente, nesse formato, não temos nem em Oriente, nem em Pompeia, ali na região, fora Marília, um condomínio fechado com toda essa área de lazer, com toda essa disposição. É um condomínio que ele não vai ficar, ele é na entrada de Oriente, ali perto da Santa, só que ele não fica tão à parte, tão próximo da pista, ele fica um pouquinho mais para cá, lá você vai ter mais segurança, igual para a gente, né? Para você, para a mulher empreendedora ali, ela tá, pô, você mora sozinha, vou falar o meu caso, eu moro sozinha, então muitas vezes você está num condomínio fechado, é segurança, é você poder chegar ali, você ter as questões de lazer. Porque, um exemplo, a ideia, a gente está programando, está fazendo todo uma... Foi todo feito um estudo para a gente entregar uma coisa diferenciada. Então, um exemplo, tem a parte comercial, aí tem a parte de piscina, de lazer, ter academia, ter a parte de beach tennis, que hoje está super na moda. Sim, né? Só gosto, então, hein? O que será que o povo vai fazer com tanta terra quando o beach tennis acabar? Não é? Tanta areia. Então, essa é a ideia, né? De trazer o conforto, o próximo. Porque, assim, ó, se a gente pensar, a cidade de Oriente, ela é uma cidade... ela tem hospitais ali... Para a cidade, ela tem 3 hospitais, ela dá todo o direcionamento. Falo da minha sobrinha, por exemplo. Minha sobrinha, ela estuda aqui em Marília. Eles dão um ônibus de graça com um inspetorzinho dentro, uma pessoa que vai cuidar. Então, você tem um cuidado... E a cidade, elas estão expandindo, né? Então, Marília está crescendo, Pompeia está crescendo. Eu acredito assim, você é investidor, você quer investir numa questão para você, para sua família, mesmo investidor mesmo. Ó, quero investir para depois ter um ganho, né? Porque valoriza. Então, eu acho que é o caminho. Que legal. Oi, desculpa, por favor. Não. Fica quantos metros? Mais ou menos 500 metros? Você falou que é um pouquinho perto da pista.
É, para falar a verdade, porque a gente tem um ponto de venda, que aí já é rente à pista. Tá. É, então, acredito que tem algumas casas, alguns sítios, mas assim, tem uns dois sítios ali, já seja é na frente de uma fazenda, chama Fazenda Uberlândia, tá? Mas é próximo, acredito que quantos metros, mãe? Eu não lembro. Uns 700, 500, antes de um quilômetro. É, acredito, né? Que é um quilômetro, mas tudo bem, né? É na frente da fazenda Uberlândia. Isso. Ah, aí é pertinho. É pertinho. Nossa, aí não beleza. Fica tão na não, rente, é, fica exatamente. É um ponto ideal. Tá? Nossa, vocês são espertos, hein? E para eu ir lá falar, me interessei e quero saber mais. Como é que eu faço? Então, nós temos nossos corretores, né? Estão ali, o nosso time é um time muito que está pronto para atender vocês. É, mas nós também fizemos na entrada da cidade, um plantão de vendas. E esse plantão, ele funciona a semana inteira, né? Aí ele começa a partir das... Porque assim, a gente sempre tá lá umas 8h30, mas pode ir a partir das 9h. Sim. Até umas 5, 6 horas da tarde. Mas você pode agendar. Ah, eu não gosto, não gostaria desse horário. Chama no WhatsApp, a gente faz o horário que você precisar. Tá ali, é um plantão, né? É porque também, às vezes, a pessoa, a gente visita as casas, a gente vai em outros direcionamentos, né? Então, às vezes, agenda, deixa tudo certinho, mas lá tá aberto e nós temos de sábado também. De sábado, a gente também trabalha no mesmo horário, até a tarde. Então, precisou? Entre em contato, nós temos o nosso Instagram, nós temos os WhatsApps aí, tem tanto o WhatsApp central quanto os WhatsApps dos nossos corretores e parceiros, tá? Amanhã é feriado aqui, Maria, o pessoal dá um chego lá, hein? Sim, vai ter gente lá amanhã. Vai. Então tá bom. Feriadão aqui. Infelizmente, estamos terminando. Não falou tudo que era para falar, né, Ana Flávia? Ai, meu Deus, tem muito assunto, tem gente. Tem muito assunto. Precisava voltar. Precisa voltar. Todo a gente mundo. Vai fazer um revival aqui. Fechou. De várias pessoas juntos. Sim. E a gente gosta, assim, no final, que fale alguma coisa, deixe alguma história pra gente, deixe alguma coisa que vai impactar. A gente quer ouvir você, uma mensagem. A minha mensagem é persistência, né? Você tem 1% de chance, vá atrás de 1% de chance, nunca desista, né? Já tive vários altos e baixos na minha vida, né? E nunca desisti. E nem sempre vai ser sempre bom, tá, gente? Então, assim, não desista, determinação, fé, vai dar tudo certo. Que é linda. Isso. Muito bom, obrigada, Flávia, muito obrigada mesmo. Entendi. Eu vou falando aqui para deixar para a Lu terminar. Essa semana eu estava fazendo umas pesquisas e aí me lembrei da parábola do sapo, do sapo na panela. É, da água. O sapo, se você coloca o sapo numa panela com água quente, ele pula fora. Ele sai e não fica lá. Agora, se você coloca um sapo numa água normal e coloca a panela no fogão, e o sapo vai se acostumando e morre cozido. A gente precisa aprender que quando está muito bom, alguma coisa não está bem. Você pode ter que sair fora da sua panela. De repente, você entrou numa água muito quente, pula fora. De repente, você está numa água muito fria, você pula fora. Mas essa continuidade, a coisa ficar todo dia do mesmo jeito, essa mesmice, e tá tudo bem, e ai, não choveu, mas também não fez sol, isso é complicado pro ser humano, nós precisamos de mudanças. A Ana Flávia tá aqui para mostrar, ela não contou nem metade da história, tem a história pessoal de vida dela que eu fiquei encantada, ela me contando, a gente conversando. Nós precisamos nos reinventar todos os dias. Então faça uma caixinha de sugestão, pessoal. Dê sugestões para você mesmo, ou para sua casa, para sua família, para as pessoas que você ama. Nós precisamos entender. A gente vem num processo de vários convidados falando assim, então eu estava fazendo isso, puf, saí. Estava fazendo aquilo, puf, saí. Eu estava eu tinha um emprego fixo, eu era concursada e decidi sair. E as pessoas estão crescendo assim. Você é um exemplo disso.
Você saiu daqui, foi para lá, investiu, está correndo atrás, está estudando. É 1% mesmo. Se todo dia a gente fizer pelo menos 1% e acreditar que esse 1% está valendo a pena, a gente não vai ser cozido. Beijo para você. Bom feriado para o Marília, para o povo de Marília. É. Eu quero agradecer a Ana Flávia, linda, a Ana. Ana tem um rostinho maravilhoso, né? Muito obrigada, viu? Por ter vindo. Ana Flávia, fala suas redes sociais antes da gente terminar. Bom, é Ana Flávia Guimarães Oficial no Instagram. É, no Facebook eu acredito que esteja Ana Guimarães. E no TikTok eu também acredito que esteja Ana Guimarães. Você é TikToker? Olha, gente, ainda é TikTok. Tem tempo pra fazer TikTok. Essa belezinha. Menina faz tudo. Uia! E eu nem agradeci, gente. Eu que quero agradecer vocês por toda, assim, por terem me ouvido, por terem me convidado mais uma vez. Fantástico, adorei, viu? Muito obrigada mesmo. Muito linda você. Gente, ela é linda, não é? Ela é muito linda. Muito linda por dentro, por fora, você tem um brilho, viu? Não, não perca nunca esse brilho. Verdade, Ana Flávia. Nosso agradecimento, tá? Pessoal, não esqueça de se inscrever no nosso canal. Podcast Femininas, já passamos 1000, estamos arrebentando. Os cortes no Instagram, Femininas Podcast Oficial. Curte lá, segue a gente, compartilha. A gente faz uns cortes, depois compartilha, continue postando. Eu vivo compartilhando convidados que já passaram por aqui, porque é tão importante, né, Ana Flávia? Sim. E eu quero deixar um recadinho para uma pessoa que mandou um direct para mim hoje no Instagram. É, acredito que pelo nome Femininas, né, a pessoa tem um primeiro impacto, assim, né? E a gente quer desconstruir algumas coisas, né? E esses dias nós tivemos dois jogadores que foram aí acusados. E eu postei, né? E hoje saiu a matéria lá do filho do presidente, que está aí sendo acusado de violência doméstica. Então, a pessoa que me deu um toque, muito obrigado, tá? Às vezes, quando a gente não tem informação e vocês mandam para a gente, eu agradeço, tá bem? Porque machistas, violência contra a mulher, abusadores, sejam eles sexualmente ou exploração sexual, não passarão, tá bom? Então, deixa aqui o recadinho, vocês fazem parte, a gente também gosta que vocês nos orientem, nos informem. Obrigado, Femininas Podcast, agradece. Ventex, Empório Gabaldi, obrigada. Não esqueça, um vinhozinho é bom, hein? É.